4 pessoas ficaram feridas em um acidente que envolveu 3 veículos, 2 carros e uma motocicleta, né? A batida aconteceu na Avenida Getúlio Vargas, bairro Caravelas, em Ipatinga. E a Gisele Ferreira tem os detalhes desse acidente aí, com esse tantão de carro envolvido, né, Gisele? Este acidente aconteceu na Avenida Getúlio Vargas, no bairro Caravelas, em um local de grande movimentação, principalmente depois do horário de pico. Inicialmente, esse acidente envolveu 2 carros de passeio e depois uma motocicleta acabou também se envolvendo nesta ocorrência. 2 pessoas feridas foram levadas para a UPA de Ipatinga e outras 2 para o Hospital Metropolitano de Coronel Fabriciano. As vítimas, de acordo com a ocorrência que foi registrada, estavam conscientes e somente uma delas precisou ser retirada das ferragens pelos militares do Corpo de Bombeiros. Ao todo, foram 11 socorristas que se envolveram neste acidente para socorrer as vítimas. Apesar dos estragos dos veículos, né, todas essas vítimas foram encaminhadas conscientes para os hospitais. Agora, a dinâmica de como, né, de como aconteceu, de onde cada carro estaria vindo, e isso vai ficar por conta da perícia da Polícia Civil, viu, Nico? Eu volto com você aí nos estúdios.